Há muito tempo pensava em viajar, conhecer algo novo, diferente, gente diferente, falando outra língua. Comprei a passagem, embarquei, mas não entendia que minha mente apenas divagava. Fui ao sul, de ônibus, na busca de um paraíso turístico cheio de opções para massagear os egos. Mas algo de estranho acontecia. Meu objetivo era focar a natureza, registrar momentos de um verão frio ou de um inverno quente, tanto faz. Foquei flores, foquei o mar, foquei as aves, foquei mamíferos. Foi aí que percebi que nenhuma outra pessoa estava naquele paraíso turístico. As ruas estavam vazias de pessoas e tudo tinha sido deixado, como se nada tivesse acontecido. Aí entrei na fase de busca, buscar o que não estava lá, buscar o que não havia para encontrar. Comecei a olhar mais friamente para a lentidão, para a pausa que a natureza provoca nas coisas sem a presença humana, para a sensação de não destruir do que havia de ser um dia destruído. E tudo desde o início parecia uma catástrofe do sul, mas tornou-se um encontro com o distante que estava dentro de mim. Foi aí que percebi que agora estava realmente acordado. Voltei.